No estado de Minas Gerais, o Consórcio Intermunicipal de Saúde da Rede de Urgência Macro-Nordeste e Jequitinhonha, CISNORD, divulga a abertura de dois concursos públicos que, juntos, têm como objetivo a contratação de profissionais que tenham um níveis médio técnico e superior. No que diz respeito à classificação dos candidatos inscritos, será composta por prova objetiva para todos, prevista para ser realizada no dia 12 de janeiro de 2025, prova de títulos e prova prática.